lights on. Put your lights on. Hey now, all you lovers, put your lights on. Put your lights on. Se empolgou, é.
foi, saiu muito em cima dele, assim. Mas eu não sabia muito, não, na minha vida, vários, inclusive. Uns cursos, costumam de vir aquela mulher de 1,80 m expondo coisas, ou enfim, sendo sutileza zero. E aí, Ícaro? Tudo bem, Ícaro? Tá. E aí, tudo bem? Oi. Quem que aproveitou a hora que nem sai da tela? É o Zé. É a fonte que tava lá na frente, tava no ponto de um. Tchau. E aí, Clécio, tá dando um recado aí? Bacana. Tá. E aí, Rodrigo? E aí? Tudo paz? Tudo bem. Anda aí, né? E aí, tá ajeitando o computador aí? Então tá bom, então. Pode escrever.